O que acontece com o Orlando Magic? No vídeo de hoje continuaremos a nossa análise da temporada 2018-2019 com um time realmente mágico. Entra talento na equipe e some como uma obra de feitiçaria. Mas, aparentemente, os apostadores de Las Vegas acreditam de verdade que o time pode realmente melhorar. Ao invés de 25 vitórias, eles acham que o time do Mickey alcança 31,5 vitórias. Mas pera aí. Antes de começar a entrar a fundo no Magic Kingdom, pedimos para você clicar no joinha, curtir o nosso vídeo, compartilhar, comentar, se inscrever no canal se não é inscrito e clicar no sininho para receber todas as notificações do Buzzer Beater. Isso ajuda a gente demais e a gente fica feliz com cada uma das interações que vocês têm com a gente. Eu acabei de dizer que o time do Magic evapora talento. Para explicar isso, eu parto de uma teoria meio bizarra. Existe uma maldição que ronda o time de Orlando. Desde a era Dwight Howard, o time não consegue despontar. Aliás, não foi qualquer era. Para você que não lembra, ou não sabe, não acompanhou isso, Dwight Howard já foi um dos melhores jogadores do mundo. 8 vezes All-Star, 5 vezes pro primeiro time da liga, 3 vezes seguidas defensor do ano, e ficou em segundo lugar na corrida pelo MVP em 2011. Além disso, levou o Orlando Magic a uma final de conferência e a uma final de NBA. Só que, ao sair do time e ir para o Los Angeles Lakers, seguindo de certa forma os passos de Shaquille O'Neal, parece que uma maldição pairou na cabeça dos dois. O Orlando não conseguiu mais despontar e Howard virou um jogador comum. É até engraçado que parece que jogadores que tinham muito talento ou potencial somem no time do Orlando. Era como se tivesse uma joia que sugasse todo o basquete deles. Quem sabe eles não usem essa energia, essa vitalidade, esse talento para fazer os parques da Disney funcionar? Para dar o exemplo mais claro disso é o Oladipo, um dos melhores jogadores da NBA atual. Ele começou muito bem, era um jogador extremamente promissor, não vingou tanto em Orlando, menos ainda no OKC, e estourou de vez no Indiana Pacers. A gente também tinha muito o que esperar de Elfrid Payton, Mario Hezonja, Dario Saric e Domantas Sabonis. Não tiveram nem a oportunidade de pisar em quadra pelo Magic. Será que foi a sorte deles? E dessa forma o time continua fora dos playoffs desde 2012. Pra ver, o caso do Orlando Magic é um pouquinho diferente do Sacramento Kings, que eu falei. Eles conseguem escolher alguns bons jogadores. O problema é outro, contratações sem sentido. Me diz aí, Ibaka valeria um Oladipo, Ilyasova e Domantas Sabonis? E tendo Ibaka no elenco junto com Vucevic, pra que contratar Bismack Biyombo? Parece que o time do Orlando Magic continua sempre buscando o Big Man que irá salvá-los. Próximo Shaquille O'Neal, o próximo Dwight Howard. Será? Bom, parece que é isso que a equipe vem apostando na seleção das últimas 2 temporadas. Mohamed Bamba foi o selecionado desse ano. A gente já falou um pouco sobre o pivôzão imenso, mas vale lembrar, ele é muito cru, mas tem um teto de evolução imenso. Talvez o maior teto de evolução de toda essa classe de draft. Ele mostra que pode ser um cara imenso que sabe chutar fora do garrafão com uma mobilidade do caramba. O problema novamente é que ele é cru. É necessário esperar 1 ou 2 temporadas para ver como ele vai conseguir suportar. O outro jogador que é tão interessante quanto Bamba é Jonathan Isaac. Ele entrou tão cru quanto pivô e por isso não teve uma temporada tão chamativa no seu ano de rookie. Foram apenas 5.4 pontos, 3.7 rebotes e 0.7 assistências. O problema também está relacionado que ele jogou só 27 jogos na temporada por causa de problemas de lesões. Mas por que todo mundo aposta em Jonathan Isaac? Porque ele tem o biotipo ideal para a NBA de hoje. Basicamente o biotipo de Kevin Durant. Escolher jogadores com esse biotipo já deu muito certo para o Milwaukee Bucks, no caso de Giannis Antetokounmpo. Está começando a dar certo com Brandon Ingram no Los Angeles Lakers e deu errado demais com Bruno Caboclo no Toronto Raptors. Como já falamos, o caso do Bruno Caboclo é um pouco diferente e conseguiria pensar que Jonathan Isaac está mais próximo do Brandon Ingram. A diferença é que Ingram está mais toado para o lado ofensivo e o Isaac para o lado defensivo. Ele demonstra que ele pode ser uma máquina defensiva que distribui muitos tocos. Tanto que no Magic, mesmo jogando pouco, ele tinha um impacto defensivo muito interessante. Cedia apenas 101.1 pontos a cada 100 posses enquanto estava em quadra. Ele também, mesmo sendo muito defensivo, aparenta ter alguns recursos que podem ser bem desenvolvidos para conseguir pontuar bem, como arremessar longe de longa distância. Mas não tem como, o principal jogador do Orlando hoje é Aaron Gordon. Gordon ainda não conseguiu atender o hype que tinha em torno dele. Ele começou muito bem a temporada passada, mas acabou caindo de rendimento com o passar do tempo. Ele até mostrou alguma coisa, melhorando o chute, chutando depois do drible, conseguiu chutar de longa distância, mas mesmo assim parece que
falta algo. De qualquer forma, eles não podiam desperdiçar a chance dele virar algo bom e ofereceram um contrato gordo pra ele, de 20 milhões de dólares. Eu acho que ele não fez por merecer esse contrato, mas é melhor garantido que vieram Gordon estourando em algum rival. Por fim, temos alguns jogadores que de alguma forma aparentam que vão ser trocados em algum momento. Evan Fournier, Vucevic e DJ August. Eles têm alguma chance de conseguirem melhorar seus números nessa temporada e acabar sendo trocado e mudando de clube ao longo dela. O time ainda trouxe Steve Clifford. Pra quê? Steve Clifford é um técnico bem pior que Frank Vogel. E no time do Hornets, que tinha muito mais talento consolidado que esse time do Orlando Magic, ele não conseguiu fazer o time alcançar todo o seu potencial. Será que negativo com negativo dá positivo? E o Clifford consegue tirar o Magic do vácuo que está? Bom, o time provavelmente vai começar com DJ Augustin, Evan Fournier, Jonathan Isaac, Aaron Gordon e Bamba com o passar do tempo. As casas de apostas estão certas? Não. Acho que é muito difícil apostar que o Magic consegue melhorar. Apesar de achar que o trio Gordon, Bamba e Isaac é muito bom e que poderiam dar certo em qualquer time, parece que o Magic tem algum problema que faz que não funcione. Mas espero que consigam me contradizer e fazer com que esse trio realmente leve eles a um lugar melhor. Falta ainda um armador, seja na posição PG, seja em outra posição. Não consigo ver alguém com bom handling bom para conduzir a bola ao ataque e controlar a emoção. De Augustin não é esse cara. É isso aí, galera. Concordam comigo? Você que é torcedor do Orlando Magic, comenta aí, você acha que eu estou equivocado e não ter muitas esperanças no Orlando? Você acha que esse time vai conseguir melhorar muito bem nessa temporada? Deixe sua opinião. Quem não é torcedor do Orlando Magic também deixa sua opinião. O que você espera de Bamba, Isaac e Gordon? Você acha que eles vão dar certo no Orlando ou quando sair desse time? Não se esquece de curtir o vídeo, compartilhar com os amigos, se inscrever no canal se não é inscrito, também clicar no sininho para receber todas as notificações e continuar acompanhando a nossa série de prévias da temporada da NBA 2018-2019. É isso aí, galera, a gente se vê por aí. Falou, é nóis, tamo junto!